também pauta para você na sua TV 24 horas, no portal 24 horas. Hoje é um assunto muito especial. Quem que não gosta de ser fotografado? Tem muitos curiosos que gostam de tirar foto. Vamos saber um pouco desse mundo mágico que é a fotografia. Uma coisa, uma arte, né? E hoje nós temos o prazer de recebê-lo no programa Em Pauta, a Andressa Alonso. Tudo bem, Andressa? Tudo bem, e você? Tudo jóia. A Andressa, ela é fotógrafa, já trabalhou, está há 8 anos ou mais fazendo fotos. Hoje é uma microempresária, trabalha, faz o seu trabalho. Ela resolveu trabalhar, entrar no mundo do pequeno empresário ou a pequena empresária. Exato. Vamos falar um pouco de fotografias. Isso é uma paixão, né, Andressa? É uma paixão. Eu amo o que eu faço. Me sinto muito realizada. É gratificante estar ali registrando, né, cada detalhe. Principalmente de casamento, né? Certo. Eu me lembro que eu trabalhava num jornal aqui de Santa Bárbara chamado A Gazeta. E na época nós tirávamos foto e as fotos... que nós saímos fazer matéria, era aquela máquina de colocar filme. Então, tinha que rebobinar, é uma coisa bacana, muito interessante. Tem muita gente que tira foto, hoje em dia tem celulares, e máquinas e mais máquinas, mas o fotógrafo profissional, a visão dele, o olhar dele pela foto é diferenciado, é isso mesmo? É isso mesmo. Tem toda uma técnica, né, que a gente procura seguir, mas, ao mesmo tempo, eu falo que assim, tem que deixar o coração, né, agir nessa hora, porque eu acho que aí é onde a gente acaba conseguindo captar a essência mesmo do casal, né, para não ficar aquela coisa, olha aqui, dá um sorrisinho. Né? Eu gosto mais de procurar fazer com que o casal se solte, se entregue ali aquele momento dos dois, né? Eu gosto de registrar as emoções, né? Por isso que eu escolhi o tema emoções para exposição, né? Tá, vamos falar daqui a pouquinho da exposição. Mas como começou a sua vida de fotógrafa, acho que é a palavra correta? Isso. Começou como? Onde você começou? Porque isso acho que já é um talento, já vem... Quando a pessoa é fotógrafo ou fotógrafa, já é talento. Tudo que vem da cultura é talento, e tirar foto é talento. Mas você começou onde e quando? Na verdade, eu fiz o curso de publicidade e propaganda, né, a faculdade no Unisal, e na época eu vi assim, que eu não tinha uma desenvoltura para... Não conseguia muito bem falar em público, era muito tímida, sabe, não conseguia me soltar. E eu comecei a notar que o que eu mais assim, tinha facilidade era para redação. E o pessoal falava, você é mais observadora, né? Eu era mais contida, assim, mais calada. E como eu tive 2 anos de fotografia dentro do curso, aí teve um trabalho que a gente desenvolveu, que era em agências, né, que formava, e cada integrante da agência tinha que montar a sua fotografia. E a minha foto foi escolhida pelo professor ali dentro do nosso grupo. A minha foto foi escolhida. Foi aí que deu aquele estalo. Eu falei, nossa, eu acho que eu levo jeito para a coisa. Né? E aí, a partir daí, eu comecei a me interessar pela fotografia. E até que eu fui chamada para trabalhar num foto de americana. Fazer jabá aqui, né? Não vou fazer jabá aqui. Não, pode falar, sem problema. Pode. Bacana nós sabermos. Foi no Foto Yamashita. É consagrado, todo mundo conhece, sem problema nenhum. Quem sabe não faz uma propaganda conosco. Verdade. E aí você começou lá? Comecei lá. Na verdade, lá eu entrei para a parte de vendas, mas aí ela até já na entrevista ela me falou, se você tiver interesse em aprender outras coisas, né, em breve eu vou precisar de uma fotógrafa. Eu falei, pode me ensinar, sim, que é uma área que eu me interesso. E foi a partir dali que eu comecei a desenvolver isso, né? Comecei fotografando bebês, crianças, e no Yamashita eu fiquei 2 anos. Depois disso, fui para um estúdio em Sumaré. Lá foram poucos meses, mas foi aí que eu comecei a fotografar adultos também, ensaios fotográficos pré-casamento, né?
e também casamentos. Isso foi em 2009, que eu comecei com casamentos. E aí, depois que eu comecei com casamentos, não parei mais. Foi aí que eu me encontrei mesmo. Falei, é isso que eu gosto de fazer. É, não sei te explicar o que que acontece, né? Porque é uma paixão mesmo. Porque a gente abre mão dos finais de semana, né? Da vida social para estar ali. Mas eu, muitas vezes, eu me emociono ali junto. É, para mim, o que paga todo esse esforço é, no final, o casal chegar e falar, olha, muito obrigada, gostei muito do trabalho seu, da sua equipe. Isso paga qualquer cansaço, qualquer esforço, com certeza. Tem que ter talento, gostar de fazer casamento. Porque eu vou em casamento, dá um sono, viu? Não vejo a hora de eu ir para a festa. Aí tem que ficar lá. E você estava falando que você se emociona fazendo as fotos e tal. É, de boa mesmo, tem louco para tudo. Ainda bem que tem pessoas assim, por isso que os casamentos tem um pessoal que trabalha com música, outros que fazem foto, outros que fazem vídeo. Então, e para os noivos é um acontecimento, né? É. Como que faz para contratar você, falando, aproveitar a oportunidade para te contratar, para você que vai casar, de repente você pode contratar a fotógrafa, a Andressa Alonso. Qual é o seu telefone? Você tem um site voltado à fotografia? Eu achei muito interessante. Eu achei interessante porque você tem foco. E eu gosto muito de profissionais que têm foco. Aquele que faz tudo, para mim, não é legal. Eu gosto de profissionais que têm foco para fazer. Foca naquilo, e aquele sim, eu acho, eu tenho como referência. No jornalismo eu tenho referência um jornalista da Record chamado Gerson de Souza, ele faz belíssimas reportagens, tenho ele como referência no jornalismo. E fotógrafos, eu conheço vários bons fotógrafos, bons profissionais, mas eu tive observando o teu site, para a gente poder ter um pouco de conteúdo para falar com você, e percebo que o seu site realmente é focado em fotografias. É bacana. Você focou a sua vida profissional em cima disso. Você tem foco naquilo que você quer fazer. É isso mesmo, né? É isso mesmo. Eu também registro outros momentos, como aniversário, ensaio de gestante. Mas o que eu gostei é que você está focado em fotografias. Isso. Por exemplo, eu sou um jornalista que eu vou em alguns lugares, quando não tem ninguém, eu faço algumas fotos. Mas assim, o básico. Eu nunca me esforcei, eu não passo tempo na frente do computador trabalhando com a foto, Não é minha praia, não é minha praia. Já fiz muitas fotos por necessidade, principalmente às vezes está trabalhando num jornal, às vezes o jornal é pequeno, o fotógrafo não veio trabalhar, você tem que ir lá fazer a foto, me viro. Mas não é minha praia, eu acho, eu não viveria de fazer fotografias, eu não tenho essa tolerância e não tenho essa capacidade profissional para isso. Entendi. Então eu sou bem definido naquilo que faço. Então, você é a pessoa indicada, né? Na verdade, assim, eu gosto de ter o meu toque em tudo, né? Desde fotografar, desde o ensaio. Na verdade, eu também atendo os noivos, sou eu mesma que atendo, faço contrato. Depois eu faço o contato também para a gente marcar o ensaio pré-casamento. Fotografo o ensaio, depois no dia também, né? Fotografo o casamento. E a parte de edição das fotos também sou eu que faço. Tanto a edição das fotos para a escolha do casal, como depois a montagem do álbum. A embalagem, eu faço questão de fazer uma embalagem diferente também para entregar. Então, quando contrata você, a pessoa recebe o material completo, pronto. Isso, completo. Legal. E você faz aniversário também? Também. Aniversário é com uma frequência um pouquinho menor e os pais eles acabam procurando um pouco mais próximo, né? O aniversário, geralmente, eles fecham faltando uns 2 meses, mais ou menos, né? Então, esse mês, fotografei alguns aniversários, tem mais alguns aí pela frente. Casamento, geralmente,
a gente vem tendo um contato aí de 1, 2 anos antes, né? Então, vai criando um vínculo. A pessoa se prepara. Um casamento é um acontecimento na vida dos noivos, da pessoa que vai casar, não é isso? É isso. E são muitos detalhes, né? Ah, decoração, sim, buffet, fotografia. É, quando fala de casamento dá até arrepio. Eu acredito que é muitos detalhes e muita preocupação. Você recentemente está com uma exposição na Câmara Municipal de Santa Bárbara. Qual o nome dessa exposição? Qual o propósito dessa exposição? O nome é Emoções. E a minha proposta é evidenciar os momentos de maiores emoções que acontecem no casamento, né? Então, assim, eu selecionei 12 imagens diferentes, mas, assim, de momentos, vamos dizer, do mesmo momento, assim, principalmente partes do momento dos cumprimentos ali dos noivos, que geralmente eles afloram mais a emoção, né? Então, tem vários momentos ali do casamento, mas é principalmente esse momento dos cumprimentos dos noivos, né? Que é a hora que eles não conseguem, né, segurar a emoção. Deve passar 1 milhão de coisas ali na cabeça deles, né, nesse momento. E estou bem feliz com o projeto. Espero que todos gostem, né? Você tem um site que você mostra o seu trabalho e tem o contato. Qual é o nome do site? É andressaalonso.com.br. Andressa Alonso, é teu nome mesmo ou é o nome artístico? É meu nome mesmo. Ah, legal. E então, essa exposição na Câmara vai até que dia? Quem quiser acompanhar, só ir lá na Câmara Municipal e está lá no hall da Câmara a exposição. Por sinal, eu estive acompanhando, belíssima, parabéns. Obrigada. Tem muitas emoções mesmo naquela tem, exposição. Né? Então, vai até o dia 17 de julho. E a fotografia é uma forma de comunicar, é uma comunicação, tanto quanto é uma comunicação radiofônica, é uma comunicação. Você se comunica através das fotos, é isso, né? É isso, é uma forma de expressão, né? É uma expressão. É a maneira com que eu enxergo, né, aquele momento. Isso é legal. Deixa eu fazer uma pergunta e uma curiosidade. Por que que a mulher, quando ela está grávida, ela adora ficar tirando foto? É um prazer? O que acontece? Que eu vejo um monte de foto de mulheres grávidas exibindo a gravidez. É um prazer que a mulher sente? Elas conversam quando você vai tirar esse tipo de foto com você? Como que é? Que hoje em dia está na moda. A gente vê no Facebook várias mulheres fazendo, estão grávidas e tirando foto, principalmente da barriga. É moda isso? É modismo? O que é isso? Eu acredito que assim, o momento da gestação é o segundo momento mais marcante, né, da vida da mulher, né? Primeiro vem o casamento. E a gestação já muda totalmente, né, a vida da pessoa. Então, acho que é por isso que ela gosta de mostrar a evolução, né? A barriga pequenininha e aumentando devagar. E mês a mês tem algumas que gostam de fazer, né? E geralmente também elas se emocionam bastante depois na hora que vê o trabalho, né? Mas tem feito esse tipo de trabalho? Tenho sim. Essa pergunta poderia ser feita só para uma fotógrafa mesmo. Porque se você perguntar para uma pessoa que não é do meio, a resposta, de repente, seria de uma outra maneira. Uhum. Legal, porque eu tô vendo aqui no seu material, inclusive tem uma moça, ela deve ser o marido dela, né? E ela está grávida, por sinal, uma foto bonita. No seu material de trabalho tem várias fotos, uma diversificada da outra, para mostrar mesmo o seu trabalho, não é? Isso. Por sinal, um folder de Bem bacana, bem produzido, bem simples, mas bem objetivo. Obrigada. Que é o importante, né? Eu quis colocar, assim, todos os momentos que eu registro, né? Que, tanto o book de gestante, foto de bebê, apesar de eu não ter um espaço para fazer, por exemplo, a fotografia newborn, que é a grande moda aí do momento. O que é a fotografia, né? Newborn, é isso? Isso. O que é essa fotografia? São as fotografias de recém-nascido. Ah, e sim. Geralmente, as fotógrafas e fotógrafos que fazem esse trabalho, eles se especializam mesmo nisso. Porque aí tem que
toda uma técnica para fazer o bebê dormir, tem um momento certo, eles colocam até o áudio ali do momento do... Como que fala? É, quando eles, o bebê ainda está na barriga, né? Aquele barulho da placenta, todo aquele mesmo barulho do momento que eles ainda, né, estão lá dentro da barriga da mãe. Então, tem toda a técnica para fazer essas fotos, né? Para o bebê dormir, faz aquela pose do bebê dormindo. Eu não me especializei nisso, mas eu também faço fotos de bebê, geralmente em local externo, né? Fotos de família, book de moda também. Mas como eu optei por me especializar mais em casamento, né? Foi a área que eu mais investi mesmo, tanto em equipamento, quanto em iluminação, né? Câmeras. Ah, sim. Mas se você está, se a pessoa quiser te contratar para um aniversário, para fazer um outro tipo de fotos, desse que seja comercial, uma modelo ou um modelo, também pode te procurar, que você vai fazer também. Pode, sim. Eu falo que até de velório, se quiser. É mais difícil, né? A gente vai, ao longo do tempo, numa carreira, a gente vai buscando outras vertentes. Porque também é questão de sobrevivência. Questão, o mundo globalizado, o mundo capitalista, ele faz com que a gente saia, às vezes, do habitat da gente, fazer dentro da área da gente coisas diferentes. Eu sou um cara que me consagrei em rádio fazendo um programa de rodeio. Embora eu nunca subi num cavalo. Eu não sei andar a cavalo, que eu aprendi com a moça que eu estava entrevistando, a cavalo. Eu não sei, eu não entendo nada de animais. É assim, cavalos, sela, eu não entendo nada mesmo. Uhum. De repente, alguém que me lembra aí de algumas rádios falando isso decepciona as pessoas. Mas eu fui fazer assim porque naquele momento não tinha outro. A música sertaneja estava começando a entrar nas rádios FM e a música sertaneja do duplo sentido... que abriu bem espaço nas FM, que a FM tinha alguma coisa contra, não tocava só cedo e à noite, não tocava. E aí criaram um programa numa rádio e eu fui lá fazer. E nem queria fazer também, nem queria, ninguém queria fazer. Aí eu fui, não, é você mesmo que vai fazer. Aí eu me especializei, fiquei uma vida trabalhando, fazendo programa de rodeio. Depois, a coisa foi... Eu fui fazendo outras coisas. Mas se me perguntasse para mim há 15 anos atrás, 10 anos atrás, eu só fazia só programa de rodeio. Eu chegava a trabalhar numa outra rádio, chegava lá. Se não tivesse um horário, tivesse ocupado o horário, eu não tinha serviço naquela rádio. Depois eu fui buscando outras vertentes. E o jornalismo eu estou exercendo bem até agora no SB 24 horas. Foi um desafio na minha carreira. Porque eu fiquei muito tempo trabalhando na Secretaria de Cultura e lá eu virei um produtor de eventos. Você vê como. Então lá eu não exercia o lado jornalista, do Flávio de Camargo, jornalista. Porque ali eu contratava show, falava com os artistas, uma coisa que eu gosto muito. Ainda está dentro de mim, eu tenho muitas amizades no meio artístico e continuo, gosto demais. Mas agora no site, sim, eu estou podendo reviver um pouco, podendo fazer um pouco de jornalismo. Por sinal, está sendo muito bacana. Legal. Aí estamos aí nesse papo agradável. Bacana. Foto é por necessidade, porque é profissão, ou é... Por amor, porque é profissão, também por necessidade, porque você vive disso e porque você ama isso. Os porquês de você ser uma fotógrafa? Bom, desde que eu me apaixonei pela fotografia, né, minha família sempre foi um pouco contra. Ah, por que você não vai procurar emprego num banco? Que dá mais dinheiro? Por que a família tudo pensa do mesmo jeito quando se trata da pessoa... escolher alguma coisa que envolva cultura. Você reparou que é a mesma? A mesma coisa sempre, né? Muda a família, mas o pensamento é parecido, né? Minha irmã, inclusive, ela sempre fala, até hoje ela ainda fala, e meus pais sempre assim, mas tá dando dinheiro suficiente? Por que você não vai trabalhar no banco, você perdeu tempo? E principalmente quando encontra alguém, né?
Se eles encontram alguém na rua que fala, ah, minha filha está trabalhando em tal lugar, tal multinacional, ganha não sei quantos mil, vem essa cobrança de novo. Vem à tona. Mas aí eu falo assim, adianta eu trabalhar em outra coisa e, de repente, posso até estar ganhando muito mais, mas não está feliz, não está fazendo o que eu gosto, o que eu amo fazer, que é a fotografia, né? Então... Mas os bons permanecem, viu? É, pode ter certeza que os bons permanecem. E quem fica algum tempo, essa é uma área que o tempo vai dando credibilidade. É. Que é muita indicação, né? Um indica para o outro, aquele boca a boca que funciona muito, né? É verdade. É assim, vai do trabalho que a pessoa vai desenvolvendo durante o tempo, né? Sim. Referências, ah, entregou certinho, entregou o trabalho certinho, atrasou, não... É, fez um trabalho bem feito, de qualidade, né? A qualidade foi a mesma que eu vi na reunião. Isso vai, né, fazendo com que a gente vá ganhando pontos com isso, né? Eu me lembro, a minha mãe era professora de história. Então, ela queria, porque queria que eu fosse professor. Meu pai era músico, mas não vivia da música. Tocava final de semana, tinha uma banda, ele tocava... E os dois viviam num conflito, que ela morria de ciúmes dele, e ela professora, e ele tocando viola, violão, tocava vários instrumentos de corda. E eu, como não tive talento para ser músico, eu desde garoto queria ser radialista. Falava, eu falava muito em radialista, não tinha nem jornalismo, não tinha jornalista, era radialista mesmo, locutor falar. Então eu queria, então eu vivi um conflito dentro de casa. Porque a minha mãe queria que eu fosse professor, que era, algum tempo atrás, ser professor era uma coisa assim que, ainda hoje, é uma profissão nobre demais, apesar do salário, né? Mas a profissão é nobre. Mas, primeiro, assim, chegava no lugar, eu sou professor. Nossa, o pessoal respeitava e muito. Hoje também, só que precisa respeitá-los com um salário melhor, com uma... atitude que parta dos governantes para os professores. Uma classe que, sem professor, a gente não é nada. Então, trabalho de base começa na educação. Mas não é o foco agora. E aí minha mãe queria, porque queria. E eu não me via dando aula, sabe? Uhum. Eu gostava de rádio. Eu queria acompanhar meu pai e tal. E eu comecei a trabalhar em rádio muito cedo, com 13, 14 anos. Na época, podia trabalhar com 14 anos. Olha só. Hoje não pode, viu? Não pode. 14 anos não pode trabalhar. Então, mas podia. Eu tenho um registro da carteira desde os 14 anos. E não posso me aposentar porque tenho tempo de serviço, mas não tenho idade. É um país bacana, né? Você tem que ter uma contribuição. Eu trabalho desde os 14 anos. É óbvio, eu tenho 50 anos, então eu tenho tempo para aposentar. Uhum. Só que eu não posso aposentar porque eu fui esses dias procurar. Oh, você tem que fazer 55 anos. Aí é uma idade legal de você, meu... Olha, é o nosso Brasil, né? É. Mas, apesar dos apesares, é o país que nós amamos, que nós moramos, que nós temos que defender. Com certeza. Tô vendo aqui foto de noiva. Pelo menos fazer casamento é o que está dentro de você mesmo, hein, Andressa? É. Álbum personalizado, diversos modelos. Isso aí é você, a pessoa, você escolhe junto com a pessoa? Eu mostro as opções que eu tenho, né, e o casal escolhe. Ou no fechamento, ou pode ser também depois que eu faço uma apresentação do projeto, né, antes de enviar para a impressão. E eles podem fazer a mudança que quiser, referente ao acabamento do álbum. As pessoas pedem muito para você aquele álbum digital que hoje em dia está em moda? Pedem bastante. Hoje em dia tem tido uma maior procura, porque às vezes... Nem só o álbum digital, mas, por exemplo, eu não vou ter como fazer o álbum agora impresso, só gostaria de ter todas as imagens gravadas no DVD em alta resolução para, futuramente, quando der aquela aliviada nas contas, fazer o álbum, né? Então, eu também faço esse trabalho. Um casamento é muita parafernália que vai? Para fazer um casamento, você leva você, você leva alguém junto? Como que funciona? Eu levo mais uma pessoa da parte de fotografia, né? Um fotógrafo ou fotógrafa. Eu tenho uma equipe que dá para atender até dois casamentos. Minha preferência é por um só, porque aí eu mesma estar ali. Mas você gosta, pessoal, de estar presente. Eu gosto, mas são todas pessoas da minha confiança que trabalham muito bem também.
Então, eu levo mais um fotógrafo e uma assistente para a parte de iluminação. Aí tem os LEDs, né, que eu uso para fazer a iluminação, principalmente nas fotos externas, né, que é feita uma sessão de fotos depois do casamento. Então, geralmente, são três na parte de foto. E aí, depois, se a pessoa quiser filmagem, eu tenho parceria que eu indico. Né? O casamento começa, praticamente, a pessoa que vai casar no sábado à noite, ela começa as fotos sábado de manhã. É mais ou menos isso? E vai tirar no civil, vai tirar na pracinha, vai tirar no, em vários locais, não é assim? Isso. Por exemplo, se ela for fazer o civil junto, né? Tem pessoas que casam no civil junto com o religioso. Mas quem faz no cartório, aí às vezes ou casa uma semana antes no cartório ou no mesmo dia. Aí é aquela correria, né? Principalmente para os noivos, né? Então, aí eu acompanho no cartório, depois a gente faz algumas fotos dos noivos sozinhos, noivos com os familiares que foram para o cartório também, né? E aí, depois, à tarde, o making-off da noiva, que é o momento ali que ela está sendo preparada, né? Cabelo, maquiagem, fotos dos acessórios. Então, o making-off começa mais ou menos umas 2h30 antes do casamento. E aí, depois, eu já sigo para a igreja. Aí, depois da igreja, a sessão de fotos, depois vem a recepção. Isso vai até... Não tem hora. Não tem hora. Né? Porque, geralmente, às vezes, termina rápido, mas, às vezes, vai, a festa vai até altas horas e você está lá fotografando. Isso. Legal. Até umas 2 da manhã, para mais, legal. Até, às vezes. Então, vamos de novo passar. Passe, por favor, o seu celular, o seu contato, o seu site... Para as pessoas poderem te contratar, aproveita a audiência do programa Em Pauta, do portal 24 horas, portal SB 24 horas, por gentileza. Sim, meu celular 19-99295-5047 e tem também o outro celular, o 98389-7440 e o fixo 3012-2393 e o site é andressalons.com.br. Tem o Facebook também. No Face eu posto mais fotos, por exemplo, de cada trabalho. O Face é Andressa Alonso. É Andressa Alonso Fotografia. S. Isso, com 2 S. Tá certo. Um prazer recebê-la. É, seja bem-vinda sempre. Obrigada. Parabéns, continue, porque é uma coisa que você gosta de fazer muito e você está há muito tempo. Então você é uma grande profissional. E desejamos boa sorte, que o ano melhore para todo mundo e que você faça muitas fotos, muito casamento, muito aniversário. Obrigado pela presença. Muito obrigada. Sucesso para todos nós. Tá aí. Eu falei com a fotógrafa Andressa Alonso aqui no programa Em Pauta.